Foi você que começou, Bruninha. Obrigada, Você Karine. acendeu uma velhinha. Eu não vou desmentir, não. Não. Bruna, isso acendeu uma velhinha e hoje a gente tem uma fogueira acesa. Sabe? De pessoas colocando os olhos ali nessa questão, nessa redescoberta, nessa visita, né, ao artista de amarelo, de descendência amarela, enfim. Mas